vamos convidar a todos para a festa de Nossa Senhora de Fátima, que acontece no mês de maio, lá na Vila Garcia, no distrito de São Silvestre, aqui em Guarani. Começa no dia 5 de maio e vai até o final de maio, todo final de semana. E lembrando que a imagem de Nossa Senhora de Fátima vai chegar no dia 25 de maio, lá na capela, na Vila Garcia, no distrito de São Silvestre. A Elsa, da Comissão de Festa, pede para convidar a todos. Então, todos aí estão convidados. A partir do dia 5 de maio, todo final de semana, lá no distrito de São Silvestre, especificamente na Vila Garcia. Aqui em Jacareí.